Já tô gravando. Comendo arroz com frango. Entregador acabou de deixar o lanche aqui, ó. E ó, o moleque, como é que ele tá lá, ó. É por isso que o lanche atrasa, é por causa disso, ó lá. Thank you.
Ainda bem que eu filmei a pessoa. Ainda bem que eu filmei a pessoa. Eu filmei, ela tá sozinha, entendeu? E aí, que você achou? Ai, tá fazendo barulho, tá... Ai, vai nascer. Oh, mãe, vem ver, tá nascendo. Ai, tá nascendo. Ai, tá nascendo. Ai, meu Deus. Olha como a natureza é perfeita. Filma, filma tudo. Ai, isso. Tá mexendo. Será que a gente tem que ajudar a abrir? Segura pra não cair. Nascer mais fácil. Estação, olha. Não quer ir pra caminha dela de jeito nenhum. Maia, deixa de ser folgada, Maia. Ela sabe que ela vai pra caminha dela. Maia, sou folgada. Levanta daí, sou. Eu não tô acreditando que você tá fazendo isso. Você tá comendo ração. Você vai virar cachorro. A marcha escapou. Que eu vou levar o ganchado pra você ao vivo. Se liga no porco. Sei lá que bicho é esse. Comendo as coisas. Gente, de que é essa bolsa? E do véio com essa bolsa? Ha, ha, ha.